Fala galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Vlogs, Tutoriais e Reviews. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como ligar o seu bom e velho toca-discos. Sim gente, vocês não ouviram errado. Eu vou ensinar vocês a ligarem o seu toca-discos no seu aparelho de som. Muita gente tem ainda guardado em casa o seu antigo toca-discos. Aquele aparelho, para quem não conhece, que tem um bolachão preto que fica ali arranhando com uma agulha. Então, nesse vídeo eu vou explicar para vocês como vocês podem ligá-los e trazer esse som gostoso novamente. Para quem não sabe, o toca-discos, ele até o final dos anos 90, ele estava com tudo aí no mercado. Com a vinda dos CDs e posteriormente dos MP3, o toca-disco praticamente foi sepultado. Só que a gente não esperava que nesses 2-3 últimos anos tivesse um revival com os nossos queridos e amados bolachões, fazendo com que as gravadoras voltassem a produzir os mesmos. Então, quem teve o seu toca-discos e deixou guardadinho lá na sua estante ou até mesmo no seu armário, pode botar as picapes para tocar de novo, porque o LP está voltando com tudo. E se você não jogou seus LPs fora, você pode ter uma verdadeira mina de ouro guardada e você não sabe. E para isso, o nosso canal vai ensinar para vocês hoje como religar o seu aparelho. Vamos lá? Bem, para fazermos essa ligação, a gente vai precisar de um toca-discos, também de um pré-amplificador para toca-discos, ou fono pré-amp. Nesse caso, eu escolhi o modelo da Logos, que foi um modelo super barato que eu acabei encontrando no Mercado Livre. Um home theater ou de qualquer aparelho de som que tenha uma entrada auxiliar. Isso é muito importante para que a gente consiga executar o nosso trabalho. Sem esse aparelho, não vai adiantar você ter apenas o pré-amplificador e o toca-disco. Agora, a gente vai para a etapa de ligações. A gente vai para a segunda etapa, que é a ligação do equipamento. Ela é super simples, não tem mistério. Eu vou mostrar para vocês como é que se faz. Você vai pegar esse cara aqui, tá vendo aqui? Tem input e output. Input é aonde a gente vai ligar o toca-discos. No meu caso, essa ligação aqui, que foi o cabo RCA que eu acabei trocando porque ele estava muito tempo parado. Você vai pegar esse cara aqui, esse conector, e vai ligar aqui. Fiz a ligação do toca-discos no equipamento. Antes de eu ligar a entrada auxiliar, que é aqui, a saída que vai ligar o cabo RCA, que é esse cabinho aqui. O mesmo cabinho que você encontra aí no seu aparelho de DVD, a gente sempre tem esses cabinhos sobrando. Não tendo, qualquer loja de televisão, de concerto, você encontra esse cabinho aqui. É um cabo RCA. Antes de eu ligar esse cabo aqui, eu quero mostrar uma outra coisa interessante. Se o teu toca-discos tiver um fiozinho, que é esse fio aqui, de aterramento, você liga ele aqui. Tá vendo? Ele tem aqui um símbolozinho do aterramento. Você vai desenroscar aqui essa porquinha, vai colocar o fio aqui e vai fechar. Por que eu estou falando isso? Porque esse aterramento ele tira o barulho que pode ocasionar na hora de você ligar o teu aparelho. Pode ser que o som não saia da forma que deveria sair. Então, se o teu aparelho vier com esse fiozinho aqui atrás, sobrando, você pode ligar aqui, que é o aterramento. Esse cabo aqui RCA, você vai ligar aqui. E esse cabo, ele vai ser ligado na entrada auxiliar do seu aparelho. Lá atrás tem uma ligação auxiliar. Vou botar para você a imagem aqui para você ver aonde você vai ligar. Uma vez feito isso aqui, liguei o cabo do meu toca-discos, liguei o cabo RCA que vai até a entrada auxiliar do meu aparelho,
a ligação já está feita. Eu já deixei aqui, tá vendo, na posição TV Cable, que é a entrada auxiliar do meu home. Vou ligar aqui. Ó, fez um barulhinho. E eu vou ligar o toca-discos. Acabei de ligar o toca-discos e vou colocar Você pode ouvir todo esse som que eu fiz uma ligação direta no meu home theater. Por isso que o som tá esse som mais amplo. Olha que maneiro. Aqui, no meu caso, eu tenho, ó, uma iluminação que aqui eu controlo a velocidade da reprodução, ó. E é isso aí, gente. Seu toca-disco já está ligado no seu aparelho. Lembrando, gente, que qualquer aparelho que tenha uma entrada auxiliar, você não precisa ter especificamente um home theater não, tá? Eu liguei porque já é o aparelho que eu possuo na minha casa. Mas se você tiver um aparelho, um microsystem, ou um receiver, um amplificador, você pode fazer essa mesma ligação e vai funcionar tão bem quanto. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixe de dar o seu like, não deixe de comentar o nosso vídeo. Se você tiver alguma dúvida em relação à montagem, à instalação dos equipamentos, você pode entrar em contato com a gente lá, faça seu comentário no vídeo, que a gente vai estar respondendo e ajudando vocês aí em qualquer problema que vocês tiverem. Valeu, pessoal! Muito obrigado aí pela atenção de vocês e até o nosso próximo vídeo. E vamos dançar!